comic. O coração do Brasil vem batendo mais forte desde que o desbravador Bartolomeu Bueno da Silva cavalgou pelo Cerrado Central em 1722. De todas as riquezas naturais descobertas, nada se compara às inúmeras bolhas que surgem das rochas e que formam um caudaloso rio quente. Suas águas desafiam os limites, evaporam emoção e aquecem os mais longínquos territórios. Impossível resistir a tanto deleite. Depois de Bartolomeu, vieram o João, a Sofia, o Pedro, a Maria. Logo, logo, crianças, moças e rapazes disputavam as margens do Rio Quente. A cidade crescia e a cultura se desenvolvia. E não muito longe da cidade, nas terras do médico mineiro Ciro Palmerston, a estância Termas do Rio Quente iniciava a construção do seu primeiro hotel. Décadas inteiras se passaram. Aos poucos, o maior complexo turístico da América Latina surgia em meio a um verdadeiro santuário natural, banhado pelas calorosas águas do Rio Quente. Hotéis aconchegantes, bares aquáticos, quadras esportivas, piscinas naturais e muita área verde. A natureza transformou a pousada do Rio Quente Resort em uma fantástica fábrica de sonhos. São mais de 49 hectares cheios de bosques, jardins e inúmeras atrações para a família inteira se divertir. Logo pela manhã, a equipe Boto organiza a caminhada ecológica pelas trilhas da Serra de Caldas. São árvores centenárias que impõem respeito à vida. E por falar em vida, quantas flores, pássaros e milhares de outras espécies que ajudam a compor a biodiversidade desta extraordinária região. Para os desavisados, vale um lembrete. Jamais saia para as trilhas sem antes experimentar o delicioso café da manhã da pousada do Rio Quente Resort. É imperdível. Depois do desjejum, vale cair nas piscinas com temperatura média de 37 graus centígrados e curtir o sol que está sempre presente no ano inteiro. Se a ideia é fazer algo diferente, a pousada tem um lago maravilhoso, ideal para mergulhos. Você vai se encantar até mesmo debaixo d'água. E aí, algo dentro de você o fará lembrar de uma saborosa refeição, com uma variedade de pratos servidos em um local aconchegante e refinado. Ah, sinto muito, mas você não vai conseguir fechar a boca, principalmente quando as deliciosas sobremesas invadirem o recinto. Mas não se preocupe com os quilos a mais. Você não terá tempo de adquiri-los, pois a pousada tem um especializado centro de estética e uma completa academia de ginástica, com equipamentos modernos e professores que farão você suar literalmente a camisa. E depois, para quem curte esportes, a pousada dá um show de bola. Seja qual for a opção, a prioridade é fazê-lo feliz, com o máximo de conforto, tranquilidade e segurança. Acredite, você e sua família vão desfrutar o que há de melhor em serviços. Quer ver um exemplo? Você não precisa usar dinheiro na pousada do Rio Quente Resort. Ele foi substituído por um cartão inteligente, utilizado para efetuar o pagamento de quaisquer despesas. A qualquer hora, você poderá obter uma atualização de seu extrato nas leitoras espalhadas por todo o complexo. Isso
Assim é garantia total de comodidade. Ah, as tardes na pousada do Rio Quente Resort são incríveis. É simplesmente deslumbrante o espetáculo do sol. Enquanto o astro anuncia o fim do dia, as aves fazem uma imensa algazarra. É noite. Festa, alegria e muita descontração esperam por você. Sua família vai dançar e curtir as melhores músicas do momento, presenciando ao vivo os melhores espetáculos do Brasil e do mundo. Tudo isso com uma plateia animada e muito divertida que faz a pousada estremecer. E quando o corpo implorar por uma plena noite de descanso, a pousada do Rio Quente Resort possui perfeitas acomodações. São 4 confortáveis opções de hospedagem. Os apartamentos possuem toda a infraestrutura para propiciar a você o máximo de repouso. O complexo pousada conta ainda com os charmosos e privativos chalés. Sua família vai adorar e desfrutar de toda a programação de lazer, além de usufruir das diárias com a pensão completa. Para quem gosta de um contato maior com a natureza, a pousada do Rio Quente Resort possui uma área de camping com toda a infraestrutura necessária para você e sua família se divertir muito. Sua permanência na pousada do Rio Quente Resort será inesquecível. Faça já sua reserva pela Valetour, a representante exclusiva da pousada do Rio Quente. Através de um serviço rápido, eficiente e diferenciado, a Valetour terá o máximo prazer em organizar a sua viagem, tornando-a mais segura, econômica e prazerosa. Venha realizar seus desejos no maior complexo turístico da América Latina. Venha para a pousada do Rio Quente Resort, o fantástico mundo das águas quentes. Sua brilhante atuação, onde você gritava dominantes, aí se transformava no espectro mesmo. Partindo desse princípio e te homenageando até, você está liberado, não precisa pagar a prenda. Safira, sim ou não? Hã? Mas ele foi o Spectreman. Fez a alegria da garotada. Você não fez a alegria da garotada? Claro. Carlos, você também fez a alegria da garotada? Então o Spectreman, você se lembra do Spectreman? Você não era nem nascido na época. O Jaspion. Não, o Jaspion não. Atenção, porque eu vou tentar te ajudar. Eu não quero que você rebole aqui. Ah, as ordens era outro que falava. Era o Spectreman que falava. Ah, isso, isso. Bom, você vai falar um trava-língua. Se errar, tem que rebolar. Fala bem rápido. Ontem teve o do Toco Preto Pouco Crespo. Que não, hoje vai ser outra variação do toco. Só que vai ser um toco cru pegando fogo. Bem rápido e sem errar. Toco cru pegando fogo. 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 É! Qualquer erro poderia ser fatal. Fala sério. Uma salva de palmas para ele. Beleza, tá liberado. Obrigado. Ok. Terminou em cima da hora. Olha que beleza aí, seu. Pontualidade britânica. Onde está o Júnior? Cadê você, Júnior? Que participou das nossas atividades hoje, com a equipe, até mesmo pelo biotipo, que ele mereceu o título de homem mais sexy do Parque das Fontes. Desfilando, desfilando. Vamos lá, desfilando. Olha lá. Nas palmas, para incentivar. Tchau, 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 tchau. E as mulheres vão à loucura. Outro
outro, você não monopolizou todas as atividades. Cadê a Maria do Carmo? Maria do Carmo, por favor, venha pra cá. Jairo Peixoto papou mais uma atividade. Com mais uma atividade aqui, juntamente com a Maria do Carmo. Por favor, querida. Isso, boa noite, tudo bem? Como vai? Como vai, família? Tudo bem? Jairo Peixoto e Maria do Carmo. Melhor casal que dançou forró. Uma salva de palmas para os dançarinos de forró. Isso, beleza. Isso, já leva. Muito obrigado, parabéns, satisfação toda nossa. O quê? Peraí, peraí. Vem cá, Jairo, vem cá. Volta pra cá. Dança, dança. O povo pede. DJ, prepara um forrozinho básico aí. Vamos lá. Dois pra cá. Dois pra lá. É gaúcho, gente. Fiquei feliz quando te vi por aqui. Uma salva de palmas. Obrigado. Obrigado. Maria, fotos de cerimônias. Masao Ohara, uma salva de palmas. Ok, ok. Olá, gente. Mais uma vez estamos aqui para dar continuidade às apresentações do grupo Himawari. Antes, porém, gostaria de cumprimentá-los com aquele tradicional boa noite, né? Pessoal presente na pousada do Rio Quente, muito quente, boa noite! Minasama, konbanwa! Ó, eu não ensinei. E boa noite em japonês é konbanwa. Tá? Minasama, konbanwa! Legal, legal, legal. Pessoal, gostaria de agradecer o prestígio de todos vocês. Desde o dia de ontem, pessoal vindo de toda parte do Brasil e que passaram um carinho muito especial para a gente no dia de hoje. Os nossos sinceros agradecimentos. Aqui estão sendo preparados os taikos que serão a primeira atração da noite de hoje. Gostaria de chamar aqui a presença do grupo Himawari Taiko.
Obrigado. Realmente o retumbar dos taipôs tem, se assemelha muito com o pulsar natural nosso. Hoje, durante o dia, muita gente perguntou o significado do taiko. Por que essa barulheira toda, bate lá, não estou sabendo do que se trata. Tentarei aqui simplificar alguns significados do taiko. Taiko é um instrumento primitivo, milenar, de arte e percussão. É uma mistura de ritmo, coreografia, comumente usados em eventos religiosos e em presença marcante em quase todas as festividades. Eles acreditam que através do taiko pode-se comunicar com os deuses fazendo pedidos e ao mesmo tempo, através dele, agradecer a graça recebida. Esse é um dos motivos que são usados em eventos religiosos e em grandes festividades. O primeiro cantor de hoje canta, está no Sandaime, conta a história de uma família de pescadores que vive arriscando a vida nas ondas bravas do Mar Norte. Vem aí, Eiji Ito! Oh,
prosseguirmos o nosso musical, gostaria de chamar a cantora Amélia Anzai. Aí está Amélia. Amélia, que música você vai cantar hoje? Toda bonitona, tá? Eu vou cantar Etigo de Chino, tá? Ah, esse é aquela música que fala de uma menina órfã que fazia shows no meio, na rua para o seu sustento. É isso o significado, né? Vamos lá então, Amélia Anzai! Professora Ikemoto, vem aí representada por Teresa Aoki, vai dançar Hokane Hachiro Hanjiro, um rapaz lembrando com saudade dos seus familiares. Vamos lá, Cido! やだね、たらやだね、やだね、たらやだね、箱根八里の半色。
Muito obrigado, Tereza Aoki. Quero lembrar que no final do show vai ter o Bom Odori outra vez, hein? Tem gente preparada aí pro Bom Odori, quem começou a aprender ontem. Logo após o show, a dança Bom Odori. Já bastante conhecida aqui na pousada e no meio da colônia japonesa, vem aí a cantora Daniela. Ela vai cantar Hanabanka. É uma música niuenca muito romântica. Vamos lá!
Tatiana, obrigado. Para dançar a música Saitaroguchi, vem o grupo da Liberdade Shokokai Engeibu. A própria coreografia mostrará o significado da música. Vamos lá, maestro! Pegar uma carona nesse barco aí. A música é Tsugaru Fubuki. Conta a história de uma moça solitária com saudade do seu avô que deixou na terra natal. Vem aí, Débora Shimada. Thank you.
O grupo da professora Yuriko Kogachi vem aí para representar a região de Okinawa, Katami Bushi, dança apresentado normalmente em Okinawa, desejando a todos uma longa vida. Vamos lá, Cido. Thank you.
Assim apresentamos dançador Okinawa. Ok, ok, agora vamos apresentar nosso apresentador, que ele vai cantar pra gente. Oh, música é Nagasaki, 2回目 no Nagasaki, é com Masao Hara, domo! Essa música fala da separação de um casal no porto de Nagasaki. Nagasaki, Auditório, os nossos sinceros agradecimentos. Vamos prosseguir então com o musical Vem Aí Para Cantar. Está no Umiake, sonhando com o mar azul, mas sentindo a tristeza da despedida do dia seguinte. Vem aí, Daniela! Espera um pouquinho, não é Daniela. Diz que sou eu mesmo, viu? Pessoal,
Pessoal, o negócio é o seguinte. Normalmente, toda noite, a gente dá um brinde aí, uma lembrança do grupo Himawari para o auditório aqui. E hoje nós preparamos alguns prêmios, um brinde para vocês. Como vocês estão bastante cansados, sentados aí, nós colocamos embaixo da cadeira um número que é o prêmio, é o brinde, é o número do brinde, um papel. Quem encontrar, é só passar ali naquele canto ali, ó, na comissão de prêmios e receber lá. Tem vários prêmios debaixo da cadeira. Oi? O prêmio é uma viagem para a China, só de ida. Achou ou não? Quem achou o prêmio é aqui, ó. É quase da casa. No final da semana ele vai estar cantando música japonesa. Obrigado pelo prestígio aí, Eduardo. Olha, logo mais aqui no palco, o Bondone, né? Tanco Bush, eu vi gente ali vestido com rapi, preparadinho, bonito, lá para dançar o Bondone, né? Então logo mais, depois do show, todo mundo no palco aqui. Vamos prosseguir então com a atração musical. Agora sim, agora vem aí para cantar.
obrigado, Mariana. Como eu digo sempre, para a música não há distância nem limites. A música brasileira influenciou os ouvintes japoneses. Como nesta música de Roberto Carlos, vamos chamar Sakai Kamiya. Todo mundo me ajudando aqui. Está do meu lado em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo nas horas incertas. Sakai Kamiya, ele é a primeira vez que está participando aqui na primeira, na segunda, né? É a primeira temporada que ele está aqui na pousada, mas
Ele já cantou ontem, está sentindo muito à vontade hoje. Caminha, como você se sente assim, cantando diante de um público maravilhoso como esse? É, realmente, a gente fica assim meio no começo, né? Ontem, vocês não imaginam como eu estava aqui no bastidor. Não parava, andava para lá e para cá, descia, subia a escada. Essa escada, então, no ensaio, eu subi umas 200 vezes. Para vocês terem uma ideia de como eu estava ansioso, nervoso em saber como eu seria recebido aqui. E foi só subir na minha primeira apresentação ontem, né? Quando eu pisei aqui no palco e senti esse calor, esse carinho, essa receptividade tão gostosa de vocês, eu me senti em casa, me sentia muito à vontade. E hoje eu acho que eu estou cantando assim no meio de realmente grandes amigos. Por isso, muito obrigado pelo carinho e pela receptividade. Aí foi, Sakai Kabeya. Obrigado pela apresentação. Muito obrigado. Vamos mudar um pouco de musical para dança. O grupo de dança da professora Ikemoto vem aí com Teresa e Lia para dançar Nozaki Kouta. Casal de namorados passeia em direção a Nozaki, lugar sagrado onde as pessoas fazem orações suplicando felicidade. Vamos lá, DJ Cido. Sakura no Hana no Chiru Gotoku. Como as flores da cerejeira caem. Essa música exalta o homem a viver a vida intensamente,
desafiando todo tipo de obstáculos, buscando seu objetivo e realizando sonhos. É uma música muito forte. Vem aí, Eiji Ito! Thank you.
volta aqui o grupo da Liberdade Shogokai em Genbu de São Paulo. Vai dançar Tokyo Naruto Odori, dança típica da região de Tóquio, capital do Japão. Vamos lá, Cido. Yeah.
Obrigado. Olha, gente, está chegando quase a hora do Tanco Buxo. Vem aí para cantar a música Enkazakura, história de uma jovem que sonha ser cantora de música enka. Deixa os seus pais prometendo um dia voltar como cantora. Vem aí, Débora Shimada! Encerrarmos o show de hoje, vamos chamar aqui o cantor Sakai Kamiya. Ele vai cantar Mata'au Himade, que significa até o nosso próximo encontro. Vamos lá, Sakai Kamiya!
Agradecendo e despedindo do pessoal que vão viajar de volta. Muito, muito obrigado. Até uma próxima ocasião, se Deus quiser. Conforme prometido, vamos ao Tankobushi. Boa noite, todos no palco. Que cooperaram aqui com o evento de hoje. Muito obrigado mesmo. A
partir de quinta-feira no outro show, mas a maioria das turmas já estão viajando. Se Deus quiser. Muito obrigado a todos.